Fique de lado na iminente batalha. E apesar de lutar, não seja você mesmo o guerreiro. Procure o guerreiro e deixe que ele lute em você. Escute as suas ordens e obedeça. Obedeça-o não como se fosse um general, mas como se ele fosse você mesmo. E as suas palavras como se fossem os seus desejos secretos. Pois ele representa você, mas é infinitamente mais sábio e mais forte que você. Procure-o, pois, no furor, e na pressa da luta você pode não percebê-lo. E ele não o reconhecerá sem que você o reconheça primeiro. Se o seu grito alcançar seu ouvido receptivo, então ele lutará em você e preencherá o monótono vazio que está em você. E se isso acontecer, poderá então passar pela luta e pelo frio, incansável, ficando de lado e deixando que ele lute por você. Dessa forma, todos os seus golpes atingirão o alvo. Mas se deixar de procurá-lo, se você não o reconhecer, então não haverá segurança para si. O seu cérebro vacilará, seu coração ficará em dúvida, e na poeira do campo de batalha sua visão e seus sentidos falharão, e você não conseguirá distinguir seus amigos de seus inimigos. Ele é você mesmo, e no entanto você é limitado e passível de erro. Ele é eterno e seguro, ele é a verdade eterna. Desde que esteja em você e se torne seu guerreiro, ele nunca o abandonará, e no dia da grande paz ele se tornará uno com você. Israel regardia.